Jesus está às portas, breve virá nos buscar. Com o corpo glorificado ficaremos, e para sempre com o Senhor estaremos. Nas bodas do Cordeiro vamos estar com Jesus, vamos cear, lá vamos receber o galardão, e para sempre será adoração. A trombeta vai soar, aqui não é o meu lugar. A trombeta vai soar.